Em uma empresa, ó, em uma empresa, trabalham 150 funcionários. Legal. Desses 150, olha a informação que ele está dando. 60 deles são o quê? Homens. Entre as mulheres, 15% já tem netos. E entre os homens, 20% também já tem netos. O número total de funcionários que já tem netos. Então vamos lá, pessoal. Probleminha clássico de porcentagem, não é isso? Aí vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer. Vamos encontrar a quantidade de funcionários homens e a quantidade, né, de funcionários, né, que são mulheres. Então vamos lá. Ficou torto, eu tenho toque. Pô, Marcão, eu sei que você tem toque. Então vamos lá, vou tentar fazer aqui mais retinho. Eu tento. Vamos lá, melhorou um pouquinho. Então, simbora, pessoal. Agora, qual é a malandragem? Vamos lá, voltando no texto. Voltando na questão. Quantos funcionários? 150. Então, eu vou montar aqui um esqueminha. Desses 150 funcionários, sabemos que temos aqui homens e o quê? Mulheres, sim ou não? Homens, aí eu já vou pontualmente lá no texto. Olha como é importante, né, as marcações. Como o método dos 50, ele é importante. Eu já vou pontualmente aqui. Homens, pô, 60%. Então, para achar o número de homens, é só eu pegar aqui, ó, 60% de quanto? De 150. Tudo lindo. Repete aí na sua casa. Quem tem 10 tem tudo. Se eu tenho 10%, com certeza eu tenho 60. Se eu tenho 10, eu tenho 60. Como é que eu acho 10% sem sofrimento? Basta você voltar uma casa. Alegria. Vamos lá. Você está estudando matemática. Alegria. Sorriso no rosto. Tira essa carga negativa, esse pensamento negativo. Vamos lá. Vem tranquilo. Vem tranquilo que no final vai dar tudo certo. Vamos lá. Se 10% vale 15, pergunto, quanto vale 60%? Coloca aí no bate-papo, por favor. Quem tem 10, tem tudo. Pô, se eu tenho 10, eu tenho 60. Se 10% vale 15, 60% é 6 vezes esse valor. Então, 6 vezes 15. Quanto é que dá 6 vezes 15? 90. Então, eu já sei que dos 150 funcionários, 90 são homens. Bom, se 90 são homens, aí uma coisa vai puxando a outra. A quantidade de mulheres é só eu diminuir, sim ou não? Pô, se 90 são homens, a quantidade de mulheres vai ser 150 menos 90. Quanto dá 150 menos 90? 60. Aí, pessoal, um abraço. Para descobrir o número total de funcionários que tem netos, basta fazer outra continha. Porque eu já tenho aqui o número de homens e o número de mulheres. Então, eu consigo ter a quantidade de funcionários que tem netos. Vamos lá. Homens com netos. Voltando lá no texto. Homens com netos, 20%. Então, 20% dos homens têm netos. Aí eu vou fazer a continha. 20% de quanto? De 90. Quem tem 10 tem tudo, não é isso? Acha 10%. Então, 10% vale quanto? 9. Se 10% vale 9, 20% vai ser o dobro. 2 vezes 9 vai dar quanto?
18. Tranquilão na nave. Matemática é treinamento. Então, quantidade de funcionários homens que têm netos, 18. Agora a gente vai encontrar o número de mulheres que têm netos. Como é que a gente vai encontrar isso? Volta lá no texto. Entre as mulheres, tá aqui, 15% já tem netos. Acabou. Eu vou pegar aqui 15% das mulheres, ou seja, 15% de 60. Aí eu vou usar a técnica do quebra-quebra. O que é 15%? 15%, olha aqui, é 10. É 10 mais 5. Sim ou não? Com o tempo, você vai começar a fazer esses cálculos de cabeça, mas eu sempre penso naquele aluno que tem muita dificuldade. E a repetição desses cálculos vai te levar à perfeição. É isso que eu estou falando, não é de uma hora para outra, né? É com o tempo. Então, com o tempo, né, de tanto você praticar, você já vai fazer essas contas de cabeça. Mas, vamos lá. 10%. Para achar 10%, volta uma casa. Então, 10% é quanto? 6. Não é isso? Pô, se 10% vale 6, 5% é a metade. 5% de 60 só pode ser 3. Somando, né, esses valores, 6 mais 3, isso aí vai dar quanto? 9. Então, 15% de 60 vai dar quanto, pessoal? 9. Aí, vamos dar agora um fatality. Por quê? Ele não está pedindo o número, aqui, ó, o número total de funcionários que têm netos? Sim ou não? Qual é o número total? É só somar. 18 mais 9. Deixa eu ver se está cortando. Vou colocar ali em cima, senão vai cortar. Vou somar aqui mesmo. 18 mais 9 vai dar quanto? 27. Então, 27 funcionários tem o quê? Netos. Olhando ali as opções, qual é o nosso gabarito? Letra A, de aprovado no TJ São Paulo.